Olá, meu povo, vocês estão bem? Eu, graças a Deus, estou bem e eu vim com um vídeo que vocês vão gostar muito. Eu vou fazer com vocês um sequilho palitinho, fácil de fazer amanteigado, daqueles que você põe assim na boca, derrete, para tomar com um cafezinho. É uma delícia. E ele tem um nome tão bonitinho que ele chama Dedinhos de Maria. Você já viu? Ah, gente, coisa mais gostosa, fácil de fazer, já vem comigo. Começar colocando aqui dentro desse bol um ovo inteiro e vou acrescentar aqui nesse ovo 6 colheres de sopa de açúcar, assim ó, desse jeito ó, 6 colheres assim ó, você pega lá no pacote dessa forma, não é aquela colherona, mas ó, uma colher cheia de açúcar, tá? Então são 6 colheres de açúcar e eu vou colocar aqui também 6 colheres de manteiga, essa minha aqui é manteiga com sal, você pode usar manteiga sem sal, se for sem sal você vai acrescentar uma pitada de sal, tá? E pode também usar margarina. E aí, gente, eu vou misturar esses 3 ingredientes primeiro até formar uma pastinha. Olha só, gente, já misturei aqui e eu vou colocar nos nossos dedinhos de Maria 6 colheres de amendoim torrado e triturado, ó. Você já compra assim, tá? Mas se você quiser fazer aí na sua casa, também pode. Ah, Adri, eu não quero colocar amendoim. Não precisa, só seguir a receita normal, pegar o ponto da massa e faz sem amendoim. Eu vou colocar o amendoim, porque fica espetacular. Vou mexer aqui, bem mexido, até misturar bastante, ó. E vou acrescentar também uma colher de sopa de fermento em pó. Uma colher de sopa rasa, tá, gente? Pode medir na própria, como é que chama? Tampinha do fermento em pó. Já misturei bem. Vocês vão falar assim, quanto de farinha vai? Depende. Tamanho do ovo, tamanho da colherada que você tirou de manteiga. É um sequilho que não tem erro. Se você errou um pouquinho na quantidade de manteiga para mais ou para menos, um ovo maior, um ovo menor, você vai agora acertar na farinha. Porque eu vou colocando a farinha aqui e vou mostrar o ponto da massa. Então, o importante para você é o ponto da massa. Até porque, às vezes, você vai pôr o amendoim ou não vai pôr. Então, eu vou começar aqui colocando 1 xícara de chá de farinha de trigo, dessas de 240 ml. E vou mexer. Claro que vai chegar uma hora que eu vou ter que pôr a mão na massa aqui, né? Coloquei 1 xícara de farinha de trigo. Ó, tá vendo que tá bem mole ainda? Misturei bem. E agora, gente, eu vou colocar mais uma. Se você ficar com medo de errar o ponto, vai de meia em meia, tá? Eu já sei que aqui vai entrar pelo menos mais uma, então eu já vou colocar mais uma aqui. Chegou num ponto aqui, ó, que eu já vou colocar a mão na massa. E me diz uma coisa aí, de onde você tá assistindo esse vídeo hoje? Se inscreve aí no canal, gente, se vocês não forem inscritos. E compartilha esse vídeo, porque vocês vão ver que coisa mais deliciosa que isso aqui vai ficar. Ó, tá vendo que 2 xícaras ainda foi pouco aqui, ó? Ó, então vou colocar mais. Isso aqui é uma receita que rende muito, ó. Coloquei mais 1 xícara, então já é a 3ª xícara, tá? Só pra vocês terem aí uma ideia, né, da quantidade de farinha de trigo que vai. Olha pra isso. E aí, depois tem um segredinho na hora de enrolar e na hora de assar. Gente, é muito rapidinho, viu? Você faz aí pro lanche da tarde, já fica pronta assim, em questão assim de minutos. A nossa massa já entrou no ponto. Olha aqui pra vocês verem, gente. Quer ver, ó? Ela sai totalmente da sua tigela, ó. Tá vendo? Não gruda. Mas, ao mesmo tempo, ó, é uma massa bem molinha, bem maleável, ó. E agora nós vamos modelar os biscoitinhos, os dedinhos de Maria. Essa minha assadeira aqui, ela tem antiaderente, então eu não vou untar fazer nada. A de vocês, vocês podem colocar, se não for antiaderente, pode untar com um pouquinho só, sabe, de manteiga, ou colocar um papelzinho manteiga, que fica ótimo. Aqui, gente, tá vendo que eu enrolei umas bolinhas? É pra ter certeza que vai sair tudo mais ou menos o mesmo tamanho. Então você faz assim umas bolinhas, ó, mais ou menos o mesmo tamanho, e aí você vem só fazendo assim, fazendo os dedinhos. Olha como que é fácil fazer. E aí eu vou passar o dedinho assim, ó, no açúcar demerara. Pode ser o cristal e pode ser também o açúcar refinado. E nós vamos colocando aqui dentro da assadeira.
Gente, tô aqui, ó, enrolando, tá vendo? Os biscoitinhos e colocando aqui. Ah, tem hora que eu falo biscoitinho, tem hora que eu falo sequilho. É isso, tá? E aqui, ó, você tá vendo a massa? Se você vê que você errou no ponto da farinha, passou um pouquinho a farinha, você demorou a enrolar, e aí acontece às vezes, deixa eu ver se aqui vai fazer, vocês entenderem, ó, de ficar meio quebradiço, tá vendo? Então o que que você faz? Você vem aqui com um copo de água gelada, tem que ser gelada, pega uma colher de café, coloca aqui, mexe a sua massa, e se precisar, você acrescenta mais uma colherinha, tá? E isso daqui vai fazer a sua massa unificar novamente. Então, isso aí é um segredinho para qualquer receita de amanteigado e de sequilho que você for fazer. Se ficou quebradiço, você coloca um pouquinho de água gelada. Começou a sair os sequilhos, os dedinhos de Maria. Eu coloquei no forno a 180 graus por 25 minutos, mas isso vai depender de cada forno, tá? E o ponto é esse aqui, quando você tira da forma, que ele já está douradinho por baixo, mas por cima ele ainda continua, ó, meio branquinho, e é assim mesmo, viu, gente, ó? Ele ficar bem crocantezinho e por dentro fica assim, ele fica crocante, mas fica mais macio por dentro. Se você deixar muito, aí ele não vai ficar legal, não. Então, ó, dourou, você pode tirar. Eu vou partir aqui pra vocês verem. E aqui está. E o rendimento é mais ou menos 100 sequilhos dedinhos de Maria. Olha que delícia, gente. Ele fica simplesmente divino, com gostinho de amendoim. E eu vou pegar um aqui pra vocês verem. Ele fica crocantinho por fora, né, ó. Devido ao açúcar, por dentro ele fica bem gostoso, maciozinho. Olha isso. Bem amanteigado. E isso aqui derrete na boca. Eu já tinha roubado um, já sabia o gosto, tá bom demais. Vocês pensam num trem, vocês têm que tirar de perto de vocês. Se vocês não tirar perto de vocês, isso aqui não vai durar pra quem quer. Você pode colocar isso aqui numa lata, que eu duvido muito que vai durar, tá? Porque isso daqui o povo come rapidinho. Pode deixar de 15 a 20 dias fechado, que ele não vai perder, tá? Não tem conservante, é um produto caseiro, com durabilidade mais ou menos de 15 a 20 dias. Fica simplesmente divino, só faz e me conta. E compartilha aí com seus amigos, dos grupos todinhos, que o trem é bom demais da conta. Um beijo enorme pra vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo.